aí, meus amores, meu nome é Fernanda de Freitas, do canal Top em Orlando. Estou aqui mais uma vez no Walmart em Orlando. Eu já mostrei bastante coisa em parte de comida. Aqui tem parte de higiene, eu não vou focar muito. Vou mostrando mais ou menos assim, rapidamente, ó. Se tiver, ó, que eles vendem prato. Olha o pacote do prato, gente. Vem 100 peças, R$7,98. Ó, pra festinhas ou pra outra coisa. Ó, também, acho que são 50, R$4,48. Então não vou focando muito, senão a gente não sai daqui. E aí aos poucos vocês vão me falando, ai, gostei disso, enfim, a gente vai vendo para as próximas vezes eu saber o que vocês querem saber. Ó o Ziploc, ó, com 24 e 22, eu não sei, o tamanho parece ser grande. Esse daqui com 58 e 38, ó, são várias marcas e aí vai mudando os valores. Então para você pro parque, você pode colocar na Dollar Tree, também tem esse daqui, sacos de lixo e papel higiênico. Aí tem N produtos para casa e enfim, muita coisa. Eu não sei, porque lembrando, se é a primeira vez, às vezes, que você está vendo esse vídeo, eu não falo nada em inglês. Então, assim, eu vou meio na intuição do que possa ser. Se eu falar alguma coisa errada, vocês me perdoem, podem me corrigir se você souber o que é. Porque aí uma pessoa vai ensinando para outra, né? Eu não sei nada mesmo, não tenho vergonha de dizer. Eu tinha que ter vergonha na cara e aprender, mas eu já tentei, eu não consigo, minha gente. Olha os pratos, R$2,52. Aqui eu acho aquele negócio de tirar mancha, né? Ó, sabão em pó. Olha os pacotão de sabão em pó. Vamos ver, ó, R$9,42, ó. Tá vendo? Aqui as coisas são muito grandes, né? Pra você... Ah, enfim. Eles vão... Ai, compor, uma palavra? Enfim, eles compram bastante. Não sei se pra não ficar indo no mercado. Ó, pra cachorrinho. Ai, minha mãe... Gente, é uma garrafa plástica. Eu acho que é pra, tipo... pra economizar o planeta, né? Como é que fala? Ah, pra proteção do planeta, não ficar pra reciclagem. Ó, dois e pouco. A Dollar Tree também tem bastante coisinha que dá pra você comprar mais em conta, eu acho que ainda do que aqui, ó. Aí tem as coisinhas pra comidinha e tal. Ó, coleira, shampoo. Ó, tem essas coisinhas aqui de cachorro. Olha aqui que bonitinho, 17 e pouco, a casinha de Natal. R$2,97. Os ursinhos para dog. Aí tem as casinhas. Aí tem mais, tem bastante coisa aqui para cachorro mesmo. Para gato, eu acho que aqui talvez seja para gato, não? 34 e pouco. Ó. Tem bastante, ó, para quem tem aquário, ó. Tem bastante coisinha também. Aqui tem de um tudo também. O que você imaginar, você vai encontrar aqui. Ó, comidinhas enlatadas. Ó, tipo uma croque, R$11,48. Mas, gente, isso aqui pra ficar em casa é uma maravilha. Gente, eu amei. Se tivesse o meu número, eu iria querer. Vamos ver aqui. Mas aqui eu queria uma croque dessa pra ficar em casa mesmo com... 13. Eu vou pegar, vou ver se eu acho. Ah, eu não achei meu número, mas talvez eu pegue um pra minha avó. Ó, pijaminhas, R$19,92. É, não é aquela coisa. Mas isso daqui eu não sei o que, que é o R$9,97. Será que são galhos, madeirinhas? Enfim, não sei. Tem mais coisa pra pet, ó. Vamos passar rapidinho, porque daqui a pouco vocês não querem nem ver o vídeo, ó. Mas tem bastante coisa pra pet aqui também. Ai, aqui é coisas de artesanato, eu gosto bastante. Ó, aqui, ó, tudo tem clearance, eu acho que é assim que se fala. Que nem no videozinho do inglês, que a gente prendeu a palavra-chave. Então, é desconto. Então, dá uma olhada lá, se você ainda não viu. Aqui é mochila. Ó, essas malinhas, $20. Não sei se é esse que tá, eu acho que sim, ó. $20. Esse daqui pra cachorro, 15. Cachorro não, é patinete, $15.
Aqui são, eu acho que é para impressora. Isso daqui para pôr vela, será? 7 dólares. Esse vasinho, 7 dólares. 5 dólares. Isso daqui eu não sei o que seria. Para colocar o celular. 5 dólares. Pulseira. Aqui embaixo também não sei. Então vocês procuram essa palavra em clarice, que aí são os descontos, ó, R$2,50. Só que é porta para você colocar copo, né? Ah, ó, vamos ver quanto que tá isso aqui. Ah, com Happy Birthday, R$2,50. Olha, tem várias coisinhas, ó. Bexiguinha, guardanapo. Isso daqui é toalha, $2. Mas é meio que de plástico, ó, R$1,50. Copinho. Então, sempre ficar atento a esses detalhes. Olha aqui, coisinhas para criança. Depois a gente foca na parte de criança. Olha, coisas para artesanato, olha. Linhas. Esses negocinhos. Ah, como é que fala? Fazer pulseirinha, né? R$14,99. R$5,97. Olha a quantidade de olhos aqui. Isso aqui já tem até mostrado. Olha que coisa linda. Essas pedras. Olha a colorida. R$4,22, olha. Que coisa mais linda. Ó, tem feltros. Aqui tem de tudo. Depois eu vou mostrar também. Tem tecidos. Olha, EVA, ó. 97 cents. Mas isso aqui eu acho caro aqui. Isso daqui eu não sei se são ganchinhos. Ó, pra você fazer pulseirinha. R$3,97. Tem muita coisa também na Dollar Tree. Eu vou mostrar. Eu nem vou pegar essas coisas agora. Ó, R$1,97. Eu acho barato. Talvez até compre. Mas eu vou ver na Dollar Tree. E aí o que não tiver eu compro aqui. Ó, R$3,47. Essa daqui, não sei se quando você ver esse vídeo, se já vai ter saído o negócio de Natal. E eu fiz com isso daqui. Também vale muito a pena esse valor. R$2,82. Tá bem bacana. Esse daqui, olha aqui, gente. Eu não sei se é. Não é, não pode ser R$2,82. Eu tinha que ver, eu não sei aonde se tem aqueles negocinhos pra ver os valores. Ah, tá aqui embaixo, ó. R$7,76. Eu acho que tá um preço bom. Olha aqui, 12 e pouco, com vários chatons. Ó, você encontra essas coisas no mercado? Não, ó, colas, cola com glitter, ó, bem bacana, né? Ó, olha esse daqui que diferente. Então eu vou comprar algumas coisinhas aqui, se eu tiver dinheiro também, né? Não sei o que que é essa massa, será que é tipo neve? Não sei. Ó, massa de EVA. Nossa, cara. Muito cara. Invista lá no Brasil. Ó, tem mais chatons aqui. Um e pouco, 99 cents. Ó. Aqui o povo faz muito artesanato. E eles dão material pro povo fazer, né? Ó, coloridinho. Aqui já tem umas coisinhas em madeira, ó. Eu não sei se é massa de EVA, olha, que pra você pintar o unicórnio, 3 e pouco. Olha. Aqui é pra você fazer tipo com verniz vitral, eu creio. Aí você vai colocando a cor. 62 cents, 62 de madeirinha. Pra você fazer quadro, 1,98 a tinta, ó. Tinta acrílica. Não, essa aqui é 4 e pouco. 1,98 deve ser essas daqui. Não sei o porquê, não me pergunte, né? Mas tem muita coisinha, tintinha. Olha aqui pra você fazer. Olha aqui, gente, parece que já vem até com neve. R$4,97 esse daqui. R$4,47 esse daqui já com vários tamanhos. Olha esse maiorzinho. 12.
Olha, pra quem mora aqui, gente, dá pra fazer muita coisa bacana. Olha os pincéis. 9,68. Esse aqui com vale 7 e pouco. Ó, 3 e pouco. Ai, tem muita coisa bacana, né? Olha que bonitinho isso aqui. Vou colocar como se fosse um quadrinho. Ó. Aqui tem tinta acrílica 2,14. Olha essa daqui, 4,12. Que é você colocar o quadro. Tem aquela lápis pastel, né? Olha esse negocinho aqui. Tem várias canetinhas. Vamos ver pra cá. Aqui tem coisinhas pra pintura, ó. Ó, que legal. Quanto que tá isso aqui? Que é da Criolã. Não tem o valor. Olha esse lado aqui pra fazer várias coisas, ó. Pra fazer bijuteria. Olha isso aqui, ó. R$22,97, ó. Com várias miçangas. Muito bacana. Muito, muito, muito bacana mesmo. Ó, com linha. Hora minha, 98 cents. Ó, aqui já tem umas coisas meio que prontas, né, ó. Aí você só vai montando, termina de montar, né. Ó, pra fazer brinco, pingentinhos. Ó, bem legal, né. Aí tem os alicates, 9 e pouco. Essas canetinhas, eu não sei se é pra tecido, pra que é. Olha, R$2,97, olha o glitter, olha. Não é, gente, se a gente paga R$2,97, vai, R$3 no Brasil, uma coisa dessa nunca. Olha esse glitter, que lindo, gente. Dá vontade de levar tudo, olha. Ó, as fitas, R$3,48. Isso daqui, é cola quente pequenininha, bastãozinho. Tem esse bastão grande, R$5,97. Ah, não é tão grande, não. É menorzinho. Tem essas outras colas. Bastão de cola quente, olha, 9 e pouco. Cola de contato. Olha, 87 cents. R$1,24. Aqui também tem mais infinidade de tinta, 2,50 os maiorzinhos, 97 cents, o de cima 57 cents, 6,98, 3,97. Olha isso aqui com glitter, 3,97. Agora eu não sei. Ah, deve ser uma cola, uma tinta, glitter. Enfim, são várias cores, ó. Aqui tem muita coisa diferente, gente. Ai, se eu morasse aqui, dá pra gente fazer muita coisa bacana de artesanato. Porque tem muita coisa à mão. Aqui, eu não sei se é pra você escrever ou cortar madeira, ó. Tá vendo? É pra você fazer madeira. Bem legal, né? Aqui tem caixinhas, lá em cima tem canetinhas. Ó. Que bonitinhos. Isso aqui eu não sei o que seria, eu acho que é um tipo papel de parede, tipo contacto, sabe? Olha isso aqui que lindo, R$10,94, ó. Ó, esses daqui com glitter. Lindo, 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 né? Então é isso, meus amores, eu vou acabando por aqui. Olha que lindo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo, até o próximo e vai ter muito. E tchau!